Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais uma live aqui no canal do YouTube do BTG Pactual Digital. Hoje, uma entrevista exclusiva com o presidente da Câmara dos Deputados, o senhor Rodrigo Maia. Para conduzir essa entrevista, o jornalista Carlos Andreasa está presente com a gente. Andreasa, passo a palavra para você, presidente. Seja muito bem-vindo e boa live para todos. Boa tarde. Boa tarde, obrigado, Álvaro. Presidente Rodrigo Maia, bem-vindo. Agradeço ao BTG Pactual pelo convite para conduzir essa entrevista, mais uma com o senhor, acho que pouco mais de um mês depois de, de, de nossa última conversa. Eu quero voltar, eu fui, eu fui pegar, presidente, a pauta da nossa última conversa é, e devo dizer ao senhor, sem querer aborrecê-lo, que os temas continuam. Basicamente os mesmos, vamos tentar atualizá-los com algumas coisas novas que surgiram nesse horizonte aí sob pressão da pandemia. A primeira pergunta, e é de todo mundo com quem eu converso, é sobre o teto de gastos. O senhor é, tem sido uma espécie de é, blindagem defensora incondicional. Do teto de gastos nesses últimos tempos, mas eu percebo uma pressão muito grande de todos os lados para alguma flexibilização disso que é chamado de, de nossa âncora fiscal. Existe alguma possibilidade no horizonte de nós, é, vá lá, mantendo o teto de gastos, aumentarmos o, esse pé direito, presidente Maia? Oh, Andreasa, é, vou te dar uma resposta boa: tem muita. Mas depois que a gente faça, que a gente consiga fazer muita coisa antes em relação à despesa pública. Né? Nós temos hoje quase todo o orçamento comprometido com despesas obrigatórias, as despesas estão todas indexadas, todas crescem, é, muitas vezes sem controle do Estado. Quando nós fizemos uma grande reforma administrativa, quando nós conseguimos aprovar é, a desvinculação e desindexação do orçamento. Quando nós fizermos a reforma tributária, que vai garantir um crescimento sustentável, a partir desse momento a gente pode até discutir né, o teto de gastos. Mas nós temos aí um longo caminho. Talvez eu espero que não chegue é, nos 10 anos, é, que, é, que é o período da revisão do teto de gastos, que a gente tenha um orçamento mais flexível, né, que a gente tenha mais espaço para investimento público sem mexer na carga tributária. Agora, isso está muito longe ainda. Então, acho que é muito difícil. Que a gente abra o teto para fazer a mesma equação do passado. Qual a equação do passado? Tem necessidade de um novo programa? Cria um novo imposto. Tem necessidade de algum novo programa? Cria mais um endividamento. Então, eu acho que para que a gente possa discutir teto de gastos, nós vamos precisar primeiro continuar na linha do que a gente vem fazendo. A gente fez a reforma trabalhista, fizemos a previdência. Agora temos que fazer a tributária e temos que fazer a administrativa. Espero que o governo encaminhe a reforma o mais rápido possível. Principalmente a administrativa, da qual nós precisamos que o governo encaminhe, porque, do ponto de vista constitucional, existem muitos ministros no Supremo que entendem que a reforma da administração pública precisa ser enviada pelo presidente do, da República, no caso do Poder Executivo. Presidente, tributária, com grande frequência, o governo vem anunciando para os dias seguintes. A apresentação de uma proposta e, e com alguma, é, para ser generoso, com alguma frustração, né? promessa não cumprida. Uh, e, e isso gerando, eu percebo com os atores com quem eu converso, no campo político, também no campo empresarial, também entre nós da imprensa, gerando uma, uma descrença uh, numa agenda reformista que tenha a tributária, isso sem falar na administrativa, falaremos mais adiante, uh, no horizonte. Como é que o senhor avalia essa projeção de futuro para uma reforma tributária? Que o senhor já disse várias vezes, a Câmara tem projetos é, próprios é, para tributária, mas o senhor sempre considerou e, e é correto a importância da proposta do governo, né? Da participação do governo. É, a, o senhor percebe alguma evolução concreta? É, estamos mesmo próximos de chegar ao Parlamento a proposta de reforma tributária do governo federal, do Executivo, presidente? Andréia, nós temos a PEC 45, a PEC 110. A Câmara vai retomar esse debate a partir da próxima semana. Eu já fiz o presidente do Congresso, nós temos uma comissão mista. Eu espero que ele possa, eu espero que ele possa autorizar a retomada do debate na comissão mista. Mas se isso não acontecer na próxima semana, a Câmara vai recomeçar esse debate. Esse debate da tributária para mim é o mais importante de todos. Não tem nada mais importante. Que nós melhorarmos o ambiente de negócio no Brasil, o sistema tributário brasileiro, os nossos impostos todos que existem né, de bens e serviços, eles geram muita insegurança jurídica, muito litígio no Supremo, mais de um trilhão e meio é, de litígio tributário, fora toda a complexidade, o custo de administração do sistema tributário brasileiro. Então, nós vamos retomar o debate, né, baseado nas PECs que têm o mesmo escopo, né, o mesmo a mesma base. Na próxima semana não dá mais para esperar. Essa, essa, essa pandemia nos obriga a ter pressa nesses debates, né? Porque como nós temos uma carga tributária alta, individualmente endividamento geral alto vai terminar muito alto, pouco espaço para investimento público e a gente não pode mexer no teto de gastos. Ou nós organizamos né, o sistema tributário, o sistema da administração pública, ou a nossa crise é, vai demorar mais tempo para terminar, ou nós vamos continuar crescendo pouco. Toda vez faz algo e cresce pouco. Para que a gente possa crescer mais, eu não tenho dúvida, e nesse momento mais ainda, que a, a reintrodução do debate da reforma tributária se faz urgente. E claro, será ótimo se o governo encaminhar a sua proposta para que a gente possa tentar construir sinergia entre o que pensa a equipe do governo e o que pensa o Congresso Nacional. Mas isso que o senhor diz para a semana que vem, esse esforço de retomar essa agenda no parlamento, independentemente do, do que o Executivo vier a fazer, é isso? Independente do governo. Na terça eu espero que seja através da comissão mista, mas se o presidente do Congresso entender que não cabe a, essa discussão na comissão mista, nós vamos retomar a comissão da Câmara, que ela ainda está ainda tá funcionando, ela estava suspensa pela comissão mista. Mas se o, o ideal é que seja na comissão mista, mas se não tiver espaço na comissão mista, a gente retoma o debate. Ninguém vai votar nada nas próximas duas semanas, três semanas, mas retomar o debate para que a gente tenha aí parte do mês de julho, mês de agosto, com esse debate pronto e colocar essa matéria com é, um texto para a discussão do plenário e voto ainda esse ano. Presidente, está é, na ordem do dia uma pauta que está quente nesse momento e o senhor participando ativamente desse debate é a relativa derrubada do veto à desoneração da folha de pagamentos, a prorrogação até dezembro de 2021. O senhor tem dito, com toda a franqueza, é, que é muito forte o, o movimento parlamentar pela derrubada do veto e o senhor parece é, nesse momento apoiar. A derrubada desse veto. O governo, de sua parte, pelo menos assim tem circulado na imprensa, é, tenta defender o veto, é, vendendo, a vendendo que a matéria poderia ser contemplada na proposta de reforma tributária a ser enviada pelo governo. É, como está isso e continua maduro ou amadurecendo a, a, o corpo do parlamento para derrubar o veto, presidente Maia? Sim, Andréas, eu acho que vai ter maioria para derrubar o veto. É, tem um custo para o ano que vem, o governo usou esse argumento para é, convencer o presidente a vetar a matéria, e esse custo vai ter que ser organizado, esses 10 bi vão ter que ser organizados na peça orçamentária que vai ser aprovada até o final do ano. Então, se o parlamento decidir, e eu defendo, e defendi apenas por um ano, porque eu acho que a reforma tributária, mesmo aprovada, ela vai ter uma transição de 10 anos. Então, você não pode misturar um tema necessário, principalmente pela pandemia de curto prazo, mas também foi contra a prorrogação da desoneração por dois anos, então por um ano. Né, e aprovada a derrubada do veto, nós temos a lei orçamentária que vai nos obrigar ao Poder Legislativo a construir o caminho para que essa decisão ela esteja encaixada no orçamento do próximo ano. Presidente, sobre o orçamento. Uh, o senhor trabalhou muito pela existência de um orçamento de guerra em 2020, chamado orçamento de guerra em 2020, em função uh, da, do impacto econômico tremendo da Covid-19. Mas o senhor já falou a respeito da possibilidade de um orçamento de guerra para também 2021. Uh, é, tem, tem isso, presidente? Da minha parte, não. Da minha parte, o orçamento de guerra foi construído exatamente para a gente não contaminar o futuro em relação à crise atual que era necessário o aumento do endividamento, mais flexibilidade por parte do governo. Da minha parte, a pec da guerra acaba no final do ano e nós vamos ter que trabalhar com a nossa realidade. É por isso que eu digo que as reformas são tão importantes. Nós temos uma realidade que infelizmente, comparado com outros países emergentes, não é uma boa realidade para o nosso país. Dívida alta, carga tributária alta, despesas obrigatórias consumindo quase todo o orçamento não tem outro caminho nós não vamos poder inventar um caminho de abrir o teto, aumenta o imposto, aumenta a despesa porque essa equação a gente já viu que não funcionou então nós precisamos urgentemente modernizar o estado, melhorar a qualidade do gasto público e junto com isso claro de forma urgente por isso que defendo desde já o retomada do debate da reforma tributária a melhoria do ambiente de negócios do setor privado brasileiro vai ser o único caminho para o Brasil Retomar a economia mais rápido. Né? Se nós ficarmos nesses outros debates, nós não vamos a lugar nenhum. Presidente Maia, o senhor, desde, a, desde ainda o governo do presidente Michel Temer fala sobre a importância da reforma administrativa. É, os registros, eu fiz uma pesquisa sobre isso. O senhor a, é um dos pioneiros aí na defesa dessa, dessa agenda. Essa agenda foi é, pelo menos vendida como prioritária no governo Bolsonaro. Mas desde pelo menos outubro, ao fim da, da aprovação da reforma previdenciária, que se promete o envio de uma reforma administrativa do governo. Parece haver alguma dificuldade no Planalto, da parte uh, do presidente do seu entorno mais próprio, com o envio dessa proposta. O senhor tem expectativa, presidente Maia, de que a reforma administrativa uh, chegue ao parlamento? Há algum sinal? concreto de que isso possa acontecer e haveria espaço para tratá-la ainda em, em 2020, considerando também o adiamento das eleições e tudo mais? Olha, André, eu acho que sim. É, a proposta do governo se apresentada vai cuidar dos novos servidores, não há conflito com os atuais, não tem porquê a gente não avançar nesse debate. Inclusive na Câmara nós temos um trabalho pronto que eu espero que mais uma ou duas semanas eu retome esse debate com os líderes, com os deputados e deputadas, que é a reforma administrativa da Câmara de Deputados? Ela, do ponto de vista fiscal, ela é muito pequena, mas do ponto de vista da sinalização, ela é muito importante organizar todos os procedimentos. Nós temos mais de 4 mil procedimentos na Câmara, nós temos uma estrutura é, salarial que foi toda construída com mérito pelos servidores, mas que custa caro, o salário médio é alto, respeitando isso, claro, ninguém vai enfrentar esse passado, mas novos servidores com uma nova estrutura, com o mérito prevalecendo. possa fazer, o ideal é que a gente possa fazer todas essas reformas em conjunto, pelo menos o Poder Executivo e o Poder Legislativo em conjunto já nesse segundo semestre. Presidente, o senhor falou uh, recentemente, nesses últimos dias, só não me engano mesmo ontem, sobre reorganização do papel dos sindicatos. O senhor, como presidente da Câmara, uh, liderou uh, o processo de votação bem-sucedido da reforma Trabalhista, é, no bojo da qual o imposto sindical foi extinto. É, e, e Isso foi é, comemorado como uma grande conquista liberal ah, naquela ocasião ah, e, e, e de fato foi uma medida que extinguiu o, o imposto sindical e, e se eu entendi bem o senhor está, o senhor tem falado sobre que talvez aquilo tivesse sido uma medida extrema de, de que se pudesse encontrar um equilíbrio que contemplasse os sindicatos ah, gostaria de ouvir, porque isso parece uma mudança é, da, da, do discurso do senhor ah, desde então não Nenhuma. Eu nunca fui contra sindicato, eu fui, sempre fui contra o excessivo. Uma PEC é, que precisa ser discutida e debatida, que é que trata da questão da unicidade sindical, acabar com a unicidade, modernizar os sindicatos, dar instrumentos para que os sindicatos possam, né, juntos aos aqueles seus filiados, possam ter a sua base de financiamento. Eu não defendo a volta do imposto sindical. Nunca falei isso. Agora, os sindicatos eles precisam existir, né? Eles precisam ter o seu papel, tem o seu papel. Eu lembro aqui, András, que o governo na Alemanha do Hitler ele começa acabando com os sindicatos. Eu nunca defendi acabar com os sindicatos. Eu defendi acabar com o abuso do financiamento dos sindicatos, que aliás eu acho que no lado patronal se mudou muito pouca coisa e ninguém quer mexer, ninguém faz esse debate, só contra o sindicato do trabalhador. Então você modernizar os sindicatos, né, dar uma, uma relação mais objetiva do, do filiado com o seu sindicato, que hoje é uma coisa automática por causa do financiamento, era um financiamento público. Né? Eu acho que é muito importante. Então defender sindicato não significa defender a volta do imposto sindical e nenhuma, mas defendo e acho que esse debate precisa ser feito. Presidente, sobre o auxílio emergencial, uh, o senhor também, como presidente da Câmara, liberou, liderou uh, esse debate, a proposta inicial do governo de 200 reais, depois se avançou para 500, até que se chegasse ao valor uh, de 600 reais. De início, o governo era muito inflexível sobre a possibilidade de prorrogá-lo. Me parece ter sido uma boa gestão da Câmara para que o auxílio fosse prorrogado uh, por mais dois meses, ainda que divididos em três, ainda que o valor a ser dividido em três, uh, em três partes né, esse pagamento. Uh, mas é preciso, imagino, pensar no que se chama de phase-out, né, da saída uh, do auxílio emergencial. Ou o senhor uh, contemplaria a possibilidade de que uh, se prorrogasse ainda mais por, por mais algum tempo, considerando a, as circunstâncias? esse auxílio emergencial, essa é uma possibilidade? Porque também ah, há um discurso de, de conexão entre o auxílio emergencial ou o fim do auxílio emergencial e a emergência do que seria um programa de renda mínima, já batizado de Renda Brasil, que englobaria o Bolsa Família e o expandiria, como forma de substituir, em alguma base, esse auxílio emergencial. Mesmo que esse Renda Brasil não estivesse pronto ao fim do período de auxílio emergencial, seria o fim do auxílio emergencial prorrogado ou consideraria ampliá-lo um pouco mais, presidente? Andréia, o Brasil tem a mania né, de deixar tudo para a última hora. Quando o presidente, quando eu falei com o presidente sobre esse assunto, que eu disse a ele que uma proposta de valor menor de R$ reais no curto prazo seria muito difícil de passar no Congresso Nacional e a única autorização que ele tinha legislativa era prorrogar pelo mesmo valor. Então, se ele parcelar, vai ter que parcelar em quatro, né? Em quatro vezes porque em três vezes na equação, só se ele der 600 no mês e dividir o outro mês em dois. E o que eu disse ao presidente, presidente, do meu ponto de vista, senhor tem que renovar e rapidamente apresentar uma proposta ao Congresso para que o Congresso faça o debate daquilo que o governo imagina que seja uma modernização da renda mínima. Vamos parar com esse negócio que o Brasil não tem renda mínima. O Brasil tem sim um programa de renda mínima, que é o Bolsa Família, que começa com os programas do governo do Fernando Henrique, que são já há muitos anos que a gente tem uma renda mínima. Você pode dizer, cuida de parte da sociedade, não é universal. Esse debate todo precisa ser feito. Como é que nós modernizamos? O que foi importante no Bolsa Família? O que não foi? Então, eu acho que tem muito debate a ser feito. Agora, nós temos 60 dias para fazer o debate. O governo precisa parar de fazer discurso sobre o tal Renda Brasil e apresentar o programa para o Congresso. O Congresso tendo espaço a proposta do governo vai organizar de forma rápida esse debate e vai, claro, avançar dentro da realidade fiscal brasileira. Isso é muito importante. O que pode ser é, um novo programa, o um novo Bolsa Família, o Bolsa Família revisitado, é, renovado. Agora, se o governo deixar tudo para a última hora, é claro que a pressão da sociedade, a pressão dos deputados e deputadas, senadores e senadoras, será grande por mais algum período de 600 reais. Nós sabemos que a base dos 600 reais. Ficou uma base muito grande. O valor é alto, não é que não seja justo, muito pelo contrário, é muito justo. Mas a gente sabe que a realidade do Brasil não nos permite é, sair dessa discussão sem um grande debate sobre o que é o Bolsa Família, né, o que foi ao longo desses anos, o que é a proposta do governo, porque com esse debate a gente consegue fazer essa transição e sair dessa situação e organizar programas sociais que tenham o um foco correto nas pessoas que de fato precisam. Para que a gente possa continuar atendendo os mais vulneráveis, mas de forma nenhuma que a gente inviabilize a situação fiscal do governo brasileiro. Presidente, sendo, ainda sobre esse assunto, sendo muito difícil que um programa complexo como esse uh, Renda Brasil uh, seja apresentado nos próximos 60 dias, e considerando, uh, com todas as vênias, o ritmo de apresentação de projetos do governo federal, uh, o senhor, portanto, contempla a possibilidade, admite a possibilidade de uma nova prorrogação do Auxílio Emergencial? Não, André, acho que eu estou dizendo que se tiver o debate, você tem condições de reorganizar a questão. É, do auxílio emergencial. Né? Agora, sem nenhum debate, né, fica difícil que você possa falar que o valor é excessivo ou não é excessivo. Agora, é, nós estamos vendo que o auxílio emergencial ajudou muito a economia brasileira. Né? Muitos criticaram e hoje estão olhando o auxílio como um, um fator que foi relevante. Eu não estou defendendo a prorrogação por mais tempo, porque eu estou dizendo o seguinte: é, existem milhões de brasileiros que ficaram sem renda e alguns vão continuar sem renda. Existem milhões de brasileiros que pararam de procurar emprego, por isso que a taxa de desemprego não cresceu mais, que vai aumentar ao longo dos próximos meses, do meu ponto de vista. A nossa comparação nunca pode ser com o mês anterior no momento de crise, porque as quedas são muito grandes, qualquer recuperação comparada com o mês anterior parece uma boa recuperação, não é verdade. Nós temos uma crise grande, uma crise que pode aumentar a desigualdade, vai aumentar desemprego no nosso Brasil. Então nós precisamos fazer esse debate. Quando o Parlamento faz o debate, você sai da discussão emergencial e entra na discussão permanente. O que eu tenho dito é o seguinte: sem nenhuma discussão, as coisas acabam gerando uma pressão que não é correta e que não é boa. Então, o correto é que a gente tenha a proposta do governo e com a proposta do governo a gente sente faça uma discussão sobre o que é possível fazer dentro dos programas já existentes, dentro do orçamento já existente. Como eu disse. A, a PEC da guerra deve existir até o final do ano apenas. Não estou defendendo que o auxílio emergencial também siga até o final do ano. Eu defendi os dois meses e digo, digo que a gente deve retomar, deve fazer esse debate sobre o que foi o Bolsa Família, o que é a proposta do governo. E com esse debate, nós temos condição de fazer essa transição de um sistema emergencial para um sistema permanente de forma mais transparente e mais ampla na sociedade brasileira. Presidente, antes de continuar nossa conversa, uh, eu, eu acho que o senhor é, bloqueou a sua câmera, de modo que a sua imagem está congelada. Uh... Não sei, eu estou tentando olhar aqui. Não sei se fui eu, não. Onde é que está isso? Não estou achando. Eu sou bastante nábil para ajudá-lo, presidente. É, uma coisa, né? Nós dois. Não funciona muito <laughs> nesse mundo, não. Deixa eu ver onde é que está isso. Deixa eu ver aqui só um segredinho. A câmera minha, ela está aberta. Eu não sei por que que não tá. não sei por que que está fechada. Bom, não vamos, vamos continuar. Vamos continuar a conversa porque, é, sobretudo, as ideias que importam, presidente. Eu queria voltar, é, tratar um pouco de política aqui, de análise política. É, eu defendo a tese, o senhor sabe disso, de que o auxílio emergencial, talvez sem que fosse essa a pretensão, uh, ofereceu a chance de o governo Bolsonaro, de o presidente Bolsonaro mudar de base social ou encontrar uma, uma nova base social em lugares nas camadas mais pobres mas em lugares é, onde ele nunca teve grande acesso especificamente no nordeste também no norte brasileiro ele havia perdido parte da sua base social com as saídas do mandato em função da crise sanitária sobretudo é, perdeu alguma base social na classe média é, lavajatista, como eu chamo, é, depois da saída do ministro Moro. E as pesquisas mostram que ele conseguiu equilibrar a sua popularidade num patamar competitivo é, com o crescimento de aprovação nas camadas mais populares. Certamente é, as pesquisas também indicam em função do auxílio emergencial. O, o senhor a, observa essa mudança de base social do presidente Jair Bolsonaro, é, presidente Maia? Olha, Aliás. É engraçado, né? porque é, o governo fica contra as coisas que estão garantindo o um mínimo de popularidade para o governo. E acho que, do ponto de vista fiscal, tem que tomar cuidado mesmo com esse debate sobre auxílio emergencial, mesmo sabendo toda a sua importância e aquilo que o parlamento liderou, claro, em relação a, ao valor. A pesquisa está mostrando o que você está dizendo. Ele conseguiu é, sustentar esse patamar aí na ordem de 25%, muito pelo auxílio emergencial. Né? Então, óbvio que essa questão vai ter um peso importante no debate é, quando o, o governo deixar de, de renovar o auxílio emergencial pelo jeito em 45 dias agora aí nós vamos ver do ponto de vista político né, como ficará a avaliação é, do governo é claro que é, o governo tem outros mecanismos é, outros caminhos para recuperar a popularidade do governo mas sem dúvida nenhuma o auxílio emergencial é, foi importante e as pesquisas mostram isso. Que na camada, na base da sociedade, ele manteve uma avaliação acima da avaliação média que ele tem hoje na, nos outro, nas outras camadas da sociedade. Presidente, essa é uma pergunta que o senhor responde todos os dias, mas tem muita demanda por ela. O senhor sempre diz que o que importa é a relação com os técnicos do Ministério da Economia. Mas a pergunta que me fazem para que eu repassasse ao senhor é como estaria hoje a relação do presidente da Câmara, Rodrigo Maia, com o ministro da Economia, Paulo Guedes. André, eu tenho conversado com os técnicos. Eu não tenho conversado com, com o ministro Paulo Guedes, né? é, inclusive a pedido de alguns, há um tempo atrás eu fiz um. um um gesto, o ministro não teve interesse. Então, para mim, não faz a menor diferença conversar ou não conversar com Paulo Guedes. Para mim, faz diferença conversar com os técnicos, porque baseado em dados concretos, eu posso ajudar a, a, o Congresso, a Câmara, principalmente, a tomar as melhores decisões em relação aos projetos, principalmente aqueles que têm impacto, é, impacto fiscal. Né? Eu, não, eu não sou daqueles que é, deixo de, a pedidos, procurar, tentar ter uma relação. Não foi possível. De fato, infelizmente, o ministro foi muito agressivo com o Parla, com a Câmara no processo de apoio a estados e municípios, e no final fez um acordo pelo mesmo valor que nós tínhamos proposto, mais ou menos, é, só que por quatro meses não seis em relação a estados e municípios. Mas mesmo assim, depois eu fiz um gesto, infelizmente não, fui, não foi retribuído. Eu prefiro, de fato, acho mais produtivo conversar com os técnicos, é, porque acho que a, a conversa é mais objetiva, é menos política e ajuda que a gente possa construir melhores projetos. Agora mesmo, a Câmara deve estar votando, porque eu não estou no plenário nesse momento, aqui na reunião, é, votando a medida provisória 975, que foi uma grande construção feita pelo deputado Efraim, pelo relator, ouvindo líderes é, partidários, ouvindo a sociedade, o próprio governo, o próprio secretário Esteves, construímos, acho que um bom texto, vai ajudar micro, pequenas e médias empresas e até grandes empresas no Brasil. Presidente, o senhor poderia falar um pouco mais sobre essa MP? Muita gente perguntando por ela, a MP 975, que tem o nome de Programa Emergencial de Acesso ao Crédito, destinada à pequena e média empresa que, na primeira onda de, de é, chamemos assim, de movimento de ajuda para o setor produtivo, ficou é, considerado, ficou de fora, com muita, muitas reclamações, e agora parece contemplado. Qual é, qual é a expectativa do presidente da Câmara sobre o impacto dessa, dessa medida provisória? Olha, acho que a medida provisória que foi editada ela não veio completa. Né? Agora, com o deputado Efraim, ele, os líderes, os deputados e os deputados e o governo, claro, a equipe econômica, construíram um texto que eu achei muito positivo. Inclusive, conseguiram entrar no microcrédito, né, na utilização das maquininhas para liberar crédito para microempresários. Também demos uma solução a pedido, junto com o BNDES, com o secretário Esteves, para problemas jurídicos que o BNDES tem para ajuda, inclusive, a grandes empresas. Né, e melhoramos o texto, a garantia até a taxa de juros conseguimos reduzir um pouco combinado com, com o governo, eu acho que pelo, pelo que eu ouvi é, inclusive de ex-presidente do Banco Central é, a matéria ficou muito boa, eu acredito que aprovada, ela vai enfim garantir, e essa foi a grande preocupação da Câmara nas últimas semanas, aprovamos a 944 né, e agora estamos aprovando a 975 para que a gente possa de fato garantir o crédito para o pequeno, para o mico principalmente para o médio empresário já que, para esses, o crédito no setor financeiro privado é mais difícil. Presidente, o senhor falou sobre estados e municípios, tem alguns vetos pendentes, um deles é aquele relativo ao repasse de recursos do antigo fundo de reservas monetárias para estados e municípios. Ah, havia uma ideia de que poderia ser derrubado, com alguma chance de que esse veto caísse. Ah, qual é a avaliação do senhor? Olha, André, essa semana eu fiz uma reunião com o secretário Esteves e disse que ainda existiam muitas demandas de prefeitos e governadores. Prefeitos com adiamento da eleição, preocupados com a situação fiscal eh, das suas cidades, principalmente com o fim da, da, da validade da medida provisória 938, querendo a prorrogação do FPM. Estados querendo a prorrogação do FPE né, e outros estados dizendo que esses recursos que vão sobrar da 938 tem que ter outra regra, principalmente estados do Centro-Oeste sul-sudeste. Tem uma outra demanda dos, dos municípios e também dos estados, que é a questão do transporte público. Tem uma outra demanda, que foi a queda de arrecadação do Fundeb, né? perda de receitas do Fundeb. Entendeu? Então, nós temos vários problemas. O que eu disse ao secretário Esteves? Que nós tínhamos que somar os 6 bilhões que vão sobrar da medida provisória 938, que é do FPE, do FBM. Somar esse dinheiro, se possível, é, dos 9 que Nós tínhamos combinado que esse dinheiro ia para estados e municípios, juntar o valor, né, se for possível, claro, não estamos aqui nenhum tipo de pressão, apenas de aula com o governo, e construir uma solução definitiva com o dinheiro existente para essas demandas de estados e municípios, inclusive para superar um, uma, uma pressão que existe de governadores hoje, que é pela derrubada daquele veto da suspensão do pagamento de dívida com bancos internacionais. Eu acho que talvez a gente consiga, com esse valor, espero eu, se o governo tiver de acordo, claro, Construir uma solução onde a gente resolva os problemas de prefeitos, de governadores, dentro do, do, do desses valores que já existem, que já estavam previstos, para que a gente não precise criar mais crédito extraordinário para resolver esses problemas. Eu acho que com isso, se a gente conseguir na 938 fazer todos esses debates, a gente não vem depois com um novo debate, uma nova pressão, um problema com o governo, um problema com, com a federação. Eu acho que talvez com esse debate a gente consiga resolver essas últimas demandas. Né, e consiga resolver é, o problema é, final aí da, dessa crise, que, impacta, que também impacta, claro, os municípios e os estados. Presidente, deixa eu tomar o seu pulso para atualizar o pulso do Parlamento sobre a possibilidade, o senhor sempre foi muito enfático uh, em rejeitar essa possibilidade, mas para tomar o pulso do Parlamento sobre a chance de algo como o CPMF voltar ao debate no Parlamento. Olha... André, eu, eu sou radicalmente contra a CPMF. Eu, eu acho que a, ela pode resolver uma política do governo. O governo está dizendo que é para desoneração, mas ao mesmo tempo impacta a sociedade de forma é, injusta, né? porque proporcionalmente os mais pobres vão pagar os, os, os mais ricos. É um imposto regressivo, você não tem como compensar a exportação. E mais do que isso, qual é a taxa? Com uma taxa de juros de 2,5, com uma inflação baixa, você vai continuar com a mesma alíquota? um imposto de movimentação financeira do que era antes, 0,38, 0,40. Quer dizer, eu, eu acho que nós temos uma carga tributária de 5, 35% das nossas riquezas. Eu acho que nós temos que trabalhar dentro dessa realidade. Se, a, se o gasto público é de péssima qualidade, eu acho que é de má qualidade mesmo, o nosso papel é organizar as despesas de um lado para que sobre recursos, para que a gente possa fazer essas políticas. Discutir novamente os subsídios tributários, existem muitas coisas que são, vamos dizer assim, desnecessárias é, dos 350, 360 bilhões que tem é, de subsídios, então tem muito debate a ser feito com as despesas que já existem. Se nós formos, é, de alguma forma, é, criar um imposto, é claro que a equipe econômica vai dizer, ah, mas não pode aumentar a carga tributária, mas você sabe como é que são essas coisas na hora da votação, né? ninguém controla. Então eu prefiro. Que a gente volte ao debate da reforma administrativa, que a gente volte ao debate das PECs que estão no Senado, que o governo decidiu encaminhar para os senadores sobre a PEC emergencial, desvinculação de fundos, desindexação do orçamento. Prefiro voltar a esse debate na Câmara e no Senado sobre despesa pública e, a partir daí, abrir espaço fiscal para que você possa cuidar de demandas fundamentais para a geração de emprego, como é a questão da desoneração, que é um. É um tema que o ministro da Economia trata todas as vezes que fala. Presidente, a gente conversando, a audiência é grande e as perguntas chegam. Uh, chega uma aqui agora, também é um tema antigo, remonta ainda bom, um marco, porque é anterior mas remonta ainda ao governo Temer. Uh, quais são as perspectivas uh, sobre privatização uh, da Eletrobras? Como é que está isso? Como o senhor vê isso? Olha, Andreas, eu eu, eu Andréas, você sabe que gente, eu defendo a privatização da Eletrobras, ela tem um custo alto, quer dizer, e esse custo quem paga o cidadão e muitas vezes ele não vê o custo que ele paga não é, por esses recursos que, que, que estão lá, os ativos que são a, a, a Eletrobras, mas nós perdemos muito tempo nesse debate. Ano passado, o ter o Senado deixou claro, é, e foi público, por isso que estou tratando disso aqui é que era contra a privatização. Da Eletrobras, o governo tentou pensar um novo, um novo modelo, parece que ficou pronto, vai apresentar. Mas eu acho que o adiamento das eleições pode nos, pode nos ter tirado as condições de aprovar privatizações esse ano ainda na Câmara dos Deputados. Eu acho que, por exemplo, a reforma administrativa acho que tem mais chance de caminhar do que uma privatização. É o meu ponto de vista, apesar de defensor, se for a voto. Não, e eu vou votar sempre a favor. Agora eu acho que o adiamento da eleição tira aí um calendário de temas que tem impacto é, automático, né? Quer dizer, você privatizar uma empresa, privatizar a Eletrobras, privatizar Correios, tem sempre o um impacto dos funcionários pressionando, aí, e a Eletrobras corre por muitos estados brasileiros, brasileiros Correios, têm é, influência em todos os Estados é, Brasileiros. Então, a minha sensibilidade. É que não será simples perto da eleição, muito menos quando você joga a eleição de forma correta um pouco mais para frente, e aí fica difícil você naquele período de 30 dias de dezembro, você conseguir avançar com alguma privatização ainda esse ano no Congresso Brasileiro, ou pelo menos na Câmara Brasileira. Então, a ideia de fazer quatro privatizações em 90 dias do ministro Guedes é uma impossibilidade. Olha, o André, eu, eu não posso avaliar, porque eu não conversei com ele sobre esse assunto. Né? É, talvez ele deva estar falando de alguma privatização que não precise passar pelo Parlamento, alguma subsidiária, algo assim, que, que não precisa. Agora, passando pelo Parlamento, eu acho difícil. O Parlamento aprovar, depois você preparar a modelagem, colocar a edital. Eu acho que 90 dias me parece é um, um otimismo excessivo é, em relação a quatro privatizações. O senhor considera, então, que é, para esse período até as eleições, é, esses meses que nós temos aí, que ganhamos, é, o que seria possível fazer, e seria extraordinário, é, avançar com as reformas estruturais, essas eu já previstas acho. há algum tempo, por exemplo, tributária e eu administrativa? Acredito. Eu acredito, eu sou otimista em relação às duas. Porque, como o governo só quer tratar dos novos servidores, e acho que está certo nessa decisão, fica mais fácil. E a tributária tá todo mundo os governadores estão a favor pela primeira vez de você unificar o, os impostos de bens e serviços presidente tem um, um tema aqui que me chegou e eu vou perguntar para o senhor admitindo a minha especial ignorância não que eu não seja ignorância sobre os outros assuntos é, é que seria um tema quente na Europa agora a tributação digital ah, e o ministro Paulo Guedes é, é, propõe, parece que vai propor um tributo digital que substituiria outros. Ah, qual a sua posição a respeito dessa possibilidade? Olha, não, não conheço a sua proposta. Né? Não pode ser uma CPMF camuflada. Agora, eu acho que as propostas podem ser debatidas, podem ser discutidas. Eu só acho que nós precisamos simplificar o nosso sistema tributário garantir segurança jurídica né? e acho que dentro do sistema tributário certamente você tem condição de fazer a tributação é, de todos os segmentos da sociedade mas eu não conheço a proposta então eu não posso avaliar o que eu não conheço só eu espero que não me, não venha com um movimento um imposto parecido com a CPMF porque de fato não é um bom imposto do meu ponto de vista Presidente uh, sobre a nova lei do gás Uh, em que lugar nós estamos? A chance de ser, de ser votado, o que falta para votar? Por exemplo, no caso do Rio de Janeiro, que é o nosso estado, uh, meu e seu, estima-se que com essa nova lei a arrecadação do estado chegaria a 5 bi. Uh, por ano uh, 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 a partir dessa nova lei, né? Uh, como, como, como estamos uh, a respeito dessa nova lei do gás, presidente? Nós vamos retomar o debate. Agora ontem eu estava conversando longamente com Adriano Pires, que é um dos que mais entendem. Ele acha que a proposta, como está colocada, ela não vai gerar esses investimentos que você está dizendo. Né? Ela é uma proposta, segundo ele, que vai resolver a questão é, do gás no litoral. Não vai resolver de fato uma distribuição de gás para os consumidores da forma correta, com os investimentos corretos. Eu tô com, Ontem estive com ele discutindo essa matéria, recebi todas as propostas deles, as ideias. Eu vou inclusive encaminhar ao secretário Esteves para que a gente possa, ouvindo outras pessoas, não apenas o governo, é, construir de fato o melhor texto. Nós precisamos de fato de um texto que garanta a possibilidade da utilização do gás né, que, que nós temos e para que se possa reduzir. Ano passado, o governo prometeu que ia reduzir o, o preço do gás e, óbvio, não era possível. Nós não tem uma infraestrutura né, para garantir é, a oferta de gás que nós temos e que, esse, que essa oferta possa é, baixar o preço para o consumo brasileiro. Mas eu acho que é um bom debate, eu acho que é um debate importante. Não acho que nenhum desses debates vá resolver o problema se nós não resolvemos os anteriores que é a questão da reforma tributária e administrativa, mas nós estamos avançando, avançamos no saneamento, a Câmara e depois o Senado, nós vamos avançar nas próximas semanas numa nova lei de recuperação judicial, que já está pronta, estava pronta para votar em março, com a pandemia atrasou. Nós quando temos tem o texto básico que a Câmara aprovou junto com o governo do gás, que eu acho que ele pode ser debatido é, à volta do seu debate a partir do mês de agosto. Eu acho que tem coisas para votar, mas a gente precisa de fato. Ampliar esse debate para que, de fato, o gás, a lei do gás, tenha o um impacto que nós esperamos. Não vire mais uma lei que tenha muita expectativa e pouco resultado prático para a sociedade. Presidente, o senhor tem há muito tempo, desde a primeira vez que eu entrevistei, o senhor sempre fala sobre educação, preocupação. Uh, com educação, uh, muito crítico do ex-ministro uh, dessa pasta, do Abraham Weintraub. Uh, caiu, a pasta está vazia, há uma expectativa por um grande nome. E tem, o senhor falou uh, rapidamente sobre isso, tem uma grande questão na ordem do dia, que é o futuro do Fundeb. Eu queria ouvi-lo a respeito da costura para que se resolva esse problema do financiamento da educação básica no Brasil. Não, acho que está bem encaminhado, hoje eu tive até. Uma conversa com o Marcos de Boa, que é um economista que tem, que vocês conhecem, claro, que tem algumas críticas ao texto que está pronto. Nós estamos fazendo essas últimas discussões para que na semana que vem a gente consiga entrar nesse debate. Eu acho que essa é uma matéria importante. Né? Nós estamos propondo um aumento gradual da participação do governo federal, mas nós temos que sempre tomar cuidado que esse aumento gradual não seja focado é, no aumento, né, na questão salarial apenas. A gente precisa de dinheiro para melhorar a qualidade, melhorar, inclusive, né, gerar condições para que os professores possam é, estar me melhor preparados para atender os alunos, para ensinar aos nossos alunos, mas eu acho que esse é um tema que nos próximos dias, nas próximas duas semanas, a gente vai ter ele, espero eu, resolvido na Câmara de Deputados. Alguns ajustes, mas eu acho que a gente vai avançar bem nele. Presidente, um outro assunto quente também da ordem do dia é a chamada Lei das Fake News, que já foi votada... Uh, no Senado e agora vai para a Câmara. Eu, eu não quero entrar na, na crítica do mérito desse projeto, acho que ele tem muitos problemas uh, de redação, mas o que, o que me chamou a atenção no caso do Senado, a meu ver, foi muito pouco debate. Me, me pareceu faltar, tudo bem, nós, te, nós temos a questão da pandemia uh, é, pressionando e dificultando uh, encontros, mas me parece que faltou debate público, me parece que faltaram consultas. Técnicas mais aprofundadas a respeito, considerando as limitações físicas em função da pandemia, o senhor pretende conduzir esse debate que é muito delicado, um texto que, é, que exige que empresas privadas, em algum sentido, se comportem até mesmo como, como juízes. O senhor pretende abrir, abrir mais o debate para ouvir a sociedade antes de colocar em votação? Eu acho, que Senado, eu acho que o Senado fez um bom debate. Nós vamos ampliar segunda-feira. Vamos fazer uma primeira reunião sobre esse assunto agora. Você vê como tem tem lei que é boa e tem lei que é ruim, né? Essa é uma lei que não está nem aprovada e já ela já deu resultados. Ontem o Facebook fez uma operação não apenas no Brasil, mas em outros países. Você vê como quando a gente discute, faz discute de forma correta, independente se o texto é bom ou se o texto pode ser aprimorado, como é que a discussão de uma matéria que está preocupando a tantos brasileiros, como é que ela já pode dar resultados onde as, as próprias plataformas começam a ver que tem responsabilidade, sim. Não sobre aquilo que acontece no seu mundo. Então, eu acho que esse é um debate importante. Nós vamos continuar fazendo como o Senado fez, ampliando o debate. Segundo, a gente começa com uma reunião, nós vamos trazer vários atores para discutir, para que no, no prazo, no prazo no, com a urgência necessária, sem pressa, né? Porque a pressa acaba atrapalhando o bom texto. Então, nós temos urgência, mas nós não temos a pressa de votar amanhã, votar depois da manhã. Eu acho que aí nós temos já um debate iniciado no Senado. Que vai ser complementado pela Câmara e vai se aprovar, espero eu, um bom texto, um texto, inclusive, que eu espero que possa ser referência para outras democracias que sofrem com o mesmo tipo de ataques das fake news é, nas suas redes sociais. Presidente, uma curiosidade: existe já o estudo de um protocolo para a volta das atividades plenas? Do parlamento, né, sessões plenárias, como tradicionalmente ocorreram, isso, isso, isso está no horizonte ou você acha improvável que volte a acontecer em 2020? Olha, nós vamos já pedir para o, o diretor-geral começar a ouvir médicos, especialistas, mas me parece que enquanto ele tiver é, com o vírus é, é, com taxas de contaminação alta em muitas regiões do Brasil, né, algumas estão baixando, mas outras estão crescendo, tanto que o o número de pessoas contaminadas por dia está muito alto ainda, e infelizmente o número de, de, de mortes também. Então, como o Congresso recebe pessoas do Brasil inteiro, né, você vai ter um problema enquanto é, esses números estiverem altos, exatamente para conseguir botar no plenário, principalmente as pessoas que são mais vulneráveis ao vírus. Então, nós estamos começando a estudar. Não parece uma decisão simples, mas algum formato híbrido que os deputados estejam nos seus gabinetes possam votar no gabinete uma parte no plenário uma parte onde você mantenha um distanciamento mínimo necessário você sabe que o brasileiro é, acaba O brasileiro gosta de com, conversas próximas de estar próximo eu mesmo no plenário com o número pequeno de deputados às vezes juntam cinco ou seis eu tenho que pedir a oh, gente vamos afastar um pouquinho vamos porque daqui a pouco a sinalização é ruim então eu acho que a gente precisa construir os caminhos mas eu acho que enquanto não tiver a vacina enquanto é, o número de contaminantes continuar alto, talvez a gente tenha que criar a partir de agosto um sistema híbrido, aonde possam estar em Brasília, ou mesmo não, mas com uma utilização mais ampla do plenário da, da Câmara dos Deputados. Presidente, já, já estamos no, nos encaminhando para o final é, da, da nossa conversa, eu queria fazer uma pergunta é, bastante direta sobre a sucessão na Câmara, o mandato do senhor. Uh, acaba em fevereiro do ano que vem de 2021, parece uma eternidade até lá, mas nós sabemos que não é especialmente em, em tempo político. Uh, em, em tempo, em termos políticos, no ritmo da política, o, uh, tem uma, o senhor tem alguma ideia sobre sobre quando ou se já se já foi deflagrada a campanha por, por sucessão e se isso poderia atrapalhar a agenda do parlamento? O senhor o senhor gostaria de é, fazer o sucessor na presidência da câmara? Eu, eu gostaria que claro, a gente pudesse ter um presidente da câmara que tivesse Ideias é, convergentes com aquilo que a gente vem defendendo desde 2016. O nome nós temos vários, temos centenas de nomes que têm uma agenda convergente com aquilo, que eu acredito que é o melhor caminho para o Brasil. Sai dos extremos, pensa de forma é objetiva o que é importante para a sociedade brasileira. Eu parei de ouvir, presidente. Só me ouve? Nós perdemos o, o contato com o uh, presidente Maia quando já nos encaminhávamos para o fim uh, da conversa, e ao final dessa resposta, em que ele uh, tratava da sua sucessão, e evidentemente uh, manifestando o desejo de que o seu, o seu sucessor fosse alguém que tocasse a agenda, uh, que, que ele lidera desde 2016. Acho que a resposta ficou clara, acho que foi uma, uma boa entrevista lamento não podermos é, tê-lo aqui para, para a conclusão, a conexão a conexão falhou, mas acho que foi uma boa entrevista, então gostaria de poder me despedir do, do presidente Rodrigo Maia, mas fica aqui a despedida uh, sem a presença do presidente da Câmara, agradeço ao BTG Pactual mais uma vez pelo convite para liderar, para comandar essa entrevista, até uma próxima e fica o um abraço aqui, sem que ele possa receber o presidente, presidente da Câmara, Rodrigo Maia, o um agradecimento, muito obrigado pessoal, até a próxima. 36 anos de excelência para você poder investir em instantes com o BTG Pactual Digital. O maior banco de investimentos da América Latina agora cabe no seu bolso. Pelo nosso app, você faz tudo online e com segurança. E se precisar, nossa equipe de especialistas está aqui para te atender a qualquer hora do dia. Venha investir com quem mais entende do assunto. Baixe o app e dê um BTG nos seus investimentos.